Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Venho aqui através desse vídeo muito maroto apresentar para vocês qual a forma correta de se usar a fogueira, coisa que ninguém faz até agora. Eu não vi ninguém usando ela de forma correta e hoje eu vou mostrar qual a forma verdadeira de usar ela.